Josiane, tenho 25 anos e estou representando a cidade de Contagem. Estou muito feliz por estar participando do concurso, não esperava ficar entre as escolhidas, porque foram 800, né? 800 candidatas, foram 40 selecionadas. Aí viemos hoje aqui para a seleção, foram 12 selecionados, fiquei muito, muito feliz. Aí tiveram as duas semifinalistas, que eu fui uma das escolhidas. Aí, nossa, fiquei muito feliz. Meu nome é Thalita Alves, eu tenho 17 anos, sou da cidade de Sete Lagoas. Para mim, é muito gratificante estar aqui no concurso, pois é um concurso que vai me dar uma grande visibilidade, abrindo bastante portas para mim. E saber que eu fui direto para o final é muito feliz, é muito gratificante, como eu disse antes. Sou Elisson Brendo, tenho 22 anos, sou da cidade de Contagem. É a segunda vez que eu participo do Super e dessa vez eu consegui ir para a final. Estou muito feliz assim, eu não imaginava que eu ia direto para a final. Fala galera, meu nome é Gabriel, tenho 18 anos, sou um finalista do concurso Garoto Garota Super 2015 e eu estou muito feliz mesmo, que eu não esperava ter ido direto para a final e eu espero que vai ser um grande show e que dê tudo certo lá na hora e a gente possa levar o primeiro lugar para casa.